No mais, amigos, hoje viemos conhecer um pouco do relevante serviço do SER aqui do Eusébio. E para falar sobre esse assunto, ao meu lado, a diretora Camila Moura. Camila, muito obrigado pela entrevista. Gostaria muito que você explicasse para quem nos acompanha o que é o SER. Bom dia, Marquinhos. Tudo bem? Sou muito agradecida, né, pela visita de vocês, assim, de podermos mostrar um pouco dos nossos serviços, né, já que é um serviço recente, né, a gente está entrando no terceiro ano agora. Então, assim, de poder falar, poder mostrar, acho que tem muita gente aqui no município ainda, né, que não conhece os nossos serviços. Então, acho que através do seu portal hoje, né, vai englobar mais pessoas a conhecer o nosso serviço. Camila, quais os serviços que o SER oferece aqui no Eusébio? Hoje, Marquinhos, assim, nós somos habilitados, né? Existe o SER tipo 1, SER tipo 2, SER tipo 3. Hoje nós... E o SER tipo 4. Porém, nós estamos habilitados hoje como SER tipo 3. O que é o SER tipo 3? Nós somos um serviço que atendemos a parte de reabilitação física, intelectual e visual. Porém, né, como o nosso município sempre cresce, nós tratamos de se adiantarmos, né, de habilitar também para o C4. Então, já pedimos para vir o C4, que é a parte dos serviços de audiometria. Que, inclusive, Marquinhos, não estamos habilitados, né, mas já atendemos, porque nossa população, com certeza, não pode esperar, né? Então, enquanto está sendo habilitado, nós já atendemos esse serviço como o SER tipo 4 também. Qual o perfil dos pacientes atendidos aqui no SER? Assim, Marquinhos, como dito anteriormente, nós atendemos três especialidades, né? Física, intelectual e visual. O que acontece na física? Nós atendemos pacientes com traumatismo craniano, sequelas de pós-AVC, todos esses pacientes nós reabilitamos e habilitamos para a vida, né? Temos o serviço da parte de deficiência intelectual, onde atendemos as crianças e adultos com TEA, né? Transtorno do Espectro Autismo, e com DI, que é a deficiência intelectual. E fazemos a parte de reabilitação, né? Que é a parte 3, a reabilitação visual. Reabilitamos os pacientes com total ou perca parcial de visão. Então, estamos atendendo todos esses três tipos aqui. E a parte 4, né? Que não estamos habilitados, mas atendemos, que é o serviço de audiometria. Como faz para ser atendido no SER? Bem, Marquinhos, como dito, né? Aqui é um centro especializado. Então, infelizmente, hoje não podemos ser porta aberta como é uma UPA. Aconteceu no início de eles virem diretamente pra gente, mas com a organização do nosso fluxo, né? Criamos a parte que eles passam pelo sistema de saúde. Eles chegam na UBS, da UBS eles são avaliados e vê se é realmente um perfil nosso de atendimento aqui. Se não for um perfil nosso, eles são atendidos realmente no posto de saúde, lá mesmo eles resolvem. E caso o posto de saúde não resolva, eles vêm até a gente e faz todo o tratamento e acompanhamento aqui conosco. E qual o diferencial do serviço de vocês? Assim, hoje o nosso diferencial, que eu falo assim com todo orgulho, Marquinhos, é a união, principalmente dos nossos profissionais, né? Que com união a gente vai longe, né? Então, assim, nós temos todos os profissionais muito unidos, muito alinhados, para que a população chegue aqui, eles já vêm muito debilitados, vêm com muitos problemas, né? E assim, eles acolhem, eles recebem, a gente se une, a gente conversa. Aqui todo mundo, seja um fisioterapeuta, mas ele é um psicólogo, seja eu como diretora, eu sou uma psicóloga. Eu não sou aquela diretora que fica sentada somente na sala, sabe, Marquinhos? Eles vêm até mim, já criaram esse elo de conversa, de chorar, de contar dos problemas. E isso é um serviço realmente muito diferenciado, porque a partir dessa conversa, nós conseguimos encaminhar eles para todos os serviços aqui dentro. Nós entendemos a necessidade deles e com isso a gente manda para nutricionista, psicóloga, neurologista. Eles são triados, passam pelo médico e isso engloba toda a união de todos os profissionais que a gente acaba ajudando, né, em benefício a eles. E quais os desafios que vocês enfrentam diariamente aqui nesse relevante serviço prestado aqui à sociedade do Eusébio? A nossa maior dificuldade mesmo aqui, né, foi o aumento da demanda. Nós começamos aqui com pouca gente, eu chegava e falava, gente, vamos divulgar o serviço, vamos colocar aqui no site da prefeitura, porque ninguém conhece o nosso serviço. Com essa ideia de divulgação, começou a surgir paciente, eu disse, botei a mão na cabeça e disse, meu Deus, como é que eu vou fazer agora? Começaram a gostar do serviço, começaram a indicar os serviços, eles mesmos iam falando para os amigos, iam indicando, iam mostrando onde era e começamos a superlotar.
Como o nosso município é muito acolhedor, o que foi feito? Contratamos mais profissionais. Veio um, veio dois, veio três, e quanto mais profissional vinha, mais paciente surgia. E aí ficou aquela preocupação, tanto que a gente tem a UEPinha, né? Que é a Unidade Especializada para Pacientes com Autismo. E o doutor Asilon foi e abriu as UEPinhas, né? Ele diversificou porque não comportava mais aqui dentro. Então, assim, a nossa maior dificuldade foi realmente a alta da demanda, como a gente ia fazer com todos esses pacientes. Porque tanto vinha profissional contratados, que o doutor contratava, como a demanda aumentava. Vinha profissional e vinha demanda, profissional e demanda. Então, com isso, a gente foi diversificando, fomos trabalhando, né? E conseguimos, estamos conseguindo, na verdade, dar conta de toda essa alta demanda. Mas, realmente, a nossa maior dificuldade foi isso. Como você vê o SER hoje? Assim, o SER hoje, para mim, e acho que para os pacientes também, pelo que a gente escuta, é a nossa segunda casa. Tem gente que chega para mim, né, e brinca, Camila, eu moro aqui. Eu moro aqui, quando eles dizem eu moro aqui, é porque eles passam o dia aqui. Porque, como eu te disse, através de uma conversa, né, a gente acaba que coloca eles para uma equipe multidisciplinar. Então, eles giram por todos os profissionais aqui dentro, são atendidos em todos os serviços. Então, acaba que eles chegam aqui 8 horas da manhã, quando dá 1 hora da tarde, eles ainda estão aqui com a gente, rodando de serviço em serviço e gostam de estar aqui dentro, né? Então, para mim, isso assim... é um orgulho muito grande, porque a gente proporciona uma qualidade e um bom serviço a eles, né? Então, assim, eu sou muito grata mesmo ao doutor Asilon, eu tenho todo o carinho, todo o respeito e admiração por ele. Assim, é fácil fazer gestão com um bom gestor, né? Então, tudo isso que eu consegui proporcionar a cada uma das profissionais aqui, a cada um dos pacientes, é tudo relacionado a ele, porque por trás de mim eu tenho um elo maior, que é todo o meu aprendizado com ele, com a Secretaria de Saúde, né? Então, bons vínculos, boas amizades, bom trabalho. Então, é isso que nós conseguimos trazer por questão do nosso gestor maior, realmente. De sempre que eu passava uma dificuldade, eu ligava, doutor Asilon, me ajude nisso, como que eu faço? Então, ele foi sempre me direcionando e me encaminhando para que tudo desse certo. E hoje gerou o que gerou, né? Assim, eu acho que de palavras negativas, hoje nós temos pouquíssimos. É muito mais elogios do que críticas. As críticas, na verdade, existem. E é bom, né? Porque a gente aprende com isso. Em cima disso, a gente trabalha para que a gente possa melhorar o erro. Bem, gente, conversei aqui com a Camila Moura, diretora do SER. Como digo sempre, quem marca o nosso tempo, faz história e a notícia, passa por aqui.